muita dor nos dentes, não consegue nem mastigar. Será que isso é rotina? Ó, legal. Eu costumo dizer que a situação patológica, a situação preocupante do bruxismo é quando se há uma constante. Obviamente, em alguns casos onde a nossa amiga relatou que ela teve um dia estressante, que ela mal dormiu, é normal ela ter essa parafunção, é normal ela ter essa desordem funcional. Porém, é o caso que depois ela acompanhando, e eventualmente ali na hora do sono, o esposo, alguém relatar que não houve mais aquele rangido apertando os dentes, tranquilo, ela volta àquela rotina, minimiza o estresse, volta a dormir melhor e aquela patologia não chega para um caso de tratamento. Agora, se ela observa, se o esposo em casa observa que isso está cada vez mais rotineiramente, é se parar para ter um melhor diagnóstico preciso e saber por onde a gente vai